Salve, salve, rapaziada, tudo bom? Aqui é Arias Total A em mais um vídeo do Atila Total A. Nosso último vídeo a gente conseguiu dar umas porradas nos caras e estabelecer uma base aqui, recrutando algumas tropas, melhorando outras tropas, e isso vai gerando sempre um resultado positivo, porque agora eu tenho soldados suficientes para garantir um bom posicionamento dos meus das tropas que eu possuo. Ao mesmo tempo, eu estou recrutando unidades novas, upando e melhorando tecnologia. Sem falar também que eu estou num processo interessante agora de aprimoramento dos meus soldados, dos meus generais. Então, isso está muito interessante para mim. A Atila aqui está aqui com pegando aqui, doido para pegar uma porrada desses caras. Dá uma olhadinha aqui nas atitudes dessa galeria comigo. Os caras estão de bem comigo aqui. Let us have good wine. Tá, vamos aceitar um pacto de não agressão. Entendeu? Tranquilo em relação a isso. Os separatistas estão aqui, os visigodos estão aqui. Good and noble friend, what Ah, an honor pacto de you não do agressão não us. rola. Come speak and let us hear your Não vai words. rolar nada aqui, então não vou perder tempo aqui. Burgúndios. Welcome, worthy friend. Nada também. Visigodos. Essa galera já tem um esquema comigo, os marcomandos estão aqui. Well met, friend. Sit. Deixa eu ver aqui um bom pacto defensivo. Deixa eu ver o que mais eu posso colocar aqui. Os caras não querem. Well met, friend. Sit and let you. Tá meio difícil, hein? I welcome Ninguém you, quer fazer worthy speaker. um comércio com a rapaziada, então isso aqui é meio difícil, né? Então, se a galera não quer, te deixa rodar, né? Não vamos ficar chorando por causa deles, né, rapaziada? Vamos deixar rodar. E vamos ver como vai melhorar essa situação ou não aqui no nosso jogo do Atila. Império do Oriente está um pouquinho distante da gente no momento, né? Então, assim, em relação à pancada, não acho que não vou conseguir grandes coisas, não. E sem falar que esse posicionamento que eu estou colocando aqui é interessante, justamente porque vai me fazer lutar numa batalha um pouco maior. E vamos ver como vai rolar esse posicionamento ou não. Macedônia tá aqui lutando. Tranquilo, né? Itália. Vamos ver Ruga. E opta. Os caras não tão bons comigo não, né? Octa. Segura a lealdade dele. Átila com 16 anos vai estar o bicho, hein, filho? E aqui a gente está melhorando. 4.900. Cara, eles estão aqui. Então o que que acontece? Deixa eu ver o que que eu posso fazer. É. On the move, lads. Here's my boy. Deixa eu ver aqui o que que vai acontecer. É, vamos atacar a Ilíria pra dar uma melhorada nessas tropas.
Aqui, deixa eu ver o que eu posso trabalhar aqui. Em todas eu perco integridade, né? Então, deixa eu dar uma olhadinha aqui, o que eu posso melhorar ou não essas tropas. Tô perdendo muita integridade, né? Alguma coisa que dê integridade, deixa eu ver. Vai ser o Common Ground. Melhorar um pouco essa integridade dessas tropas, porque tá meio caidinho, né? A gente vai acabar passando vergonha nessa campanha aí se continuar assim. Na hora de começar a diversificar um pouquinho. O Império do Oriente ainda não apareceu. Vamos ver agora nessa campanha aqui o que a gente pode fazer. Se um ataque à Ilíria agora vai me dar um upgrade aqui na minha integridade e na tradição das tropas. Dois turnos ali eu já resolvo a situação. Dá uma suspendida ao ataque. Não, vamos pra cima deles. Vamos pra cima da Ilíria. Vamos ver se eles vão vir pra cima de mim ou não. Vieram pro meu elo mais fraco. Bom, sinal de que eu vou dividir pra conquistar. Não, eles não chegam aqui. Leda, boa. Cadê Ruga, esse maldito? Ah, ele está aqui com boa parte das minhas tropas. Não tem problema não. Tio Ares recruta os mercenários e vai para cima deles. E a gente executa esses caras. Traidor. Maldito. Pegar esses mercenários. E cortado do exército. Excelente momento nosso aqui, hein? Conseguimos evitar tradição, foi excelente. Aqui a gente bota marcha forçada, unidade de experiência. Pronto, já foi. Já foi. E aqui no próximo turno. Deixa eu ver aqui. Se eu pego o cara ou não. Não pego. Um turno. Turno, né? Deixa eu ver qual vai ser melhor aqui. Vai ser em relação à comida? Então vamos ver, né, o que vai acontecer. Doze turnos? Não, não.
colocar aqui 3 turnos, que de repente isso melhora em 3 turnos, né? Vamos ver se essa tropa aqui vai ser obrigada a enfrentar uma da dois exércitos ao mesmo tempo ou não. Bem, na guerra civil a gente conseguiu pelo menos matar a Bleda, né? Utilizei uns mercenariozinhos matreiros que eu tinha aqui. Consegui quebrar os caras. Vamos ver agora, né? Cara, a Ilíria vai trazer um exército pra cima de mim aqui. This is no time for timidity. In Rome's name, I insist that your armies march against these creatures. Ainda não, filho, ainda não. Ainda não, não dá tempo ainda não. Vamos ver. Ih, deixaram passar. Deixaram passar uma chance de ouro, hein? Ih, rapaz. Vai ser um extermínio. Vamos parar aqui e segurar um pouquinho, né? 3 mil, a gente levanta isso aqui. 3 mil. E aqui, com esse dinheiro aqui, eu levanto um campo de infantaria aqui, cara. Deixa eu ver o que eu vou conseguir ganhar com esse campo de infantaria. Qual unidade diferenciada eu vou conseguir puxar? Deixa eu ver aqui, campo de infantaria. Não, vou conseguir. Vou perder 60 de comida, né? Não, então não vou nem jogar 10 mil aqui. Nem compensa jogar 10 mil aqui. Mas pior que vai ser um caminho natural para chegar aqui. Caminho natural. Vai ser o caminho natural, não tem nem para onde correr, vai ter que fazer isso mesmo. Saber de uma coisa, eu vou dar uma marchada pra cá. Pegar esses separatistas. Na hora de começar a fazer uma marcha em direção ao Oriente. Ou eu devo ir pro Ocidente, hein? O que que eu devo fazer? Eu vou pra Ilíria, entendeu? Ilíria ali que o bicho vai pegar na Ilíria. Vem pra cá. Ótimo. E bem, tropa eles têm, né? Dá uma recuada pra cá. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Justamente que me dá integridade, eu não tenho. Tá ótimo. Vou fazer a horda crescer um pouco mais. Justamente pelas construções.
Império do Ocidente. Quer saber de uma coisa? Acho que vai ser mais fácil bater aqueles malucos separatistas. A Elíria tem exércitos maiores no momento. Vamos ver se a gente. Partindo pra cá, você já melhorou bastante. Mandar um exército só pra lá, não vou mandar dois não, vou mandar um exército só. E também essa questão aqui da subida tá muito boa. Próximo turno já vou marchar direto pra esse coração aqui, rapaz. Não vamos perder muito tempo não. Eu arrasei isso tudo. Vamos ver o que vai acontecer aí nos turnos subsequentes. Aniquilar esse exército aqui rebelde, que já tá muito tempo aqui sem fazer nada de bom. Enquanto eu tô brincando de ganhar dinheiro com as minhas unidades. Nossa, quanta turma do Habibs aqui, boladona, rapaz. Olha a caralhada de gente. É, milzão tá de sacanagem. Milzão, fim de semana no cinema, filho. Tá doido. Deixa eu ver. Ótimo. Excelente. Maravilha, hein? Deixa eu ver aqui. Maravilha, assimilando os vizinhos. Quer saber de uma coisa? Vamos logo lá porra esses caras. Vamos lá porra esses caras logo. Vai vir gente pra cacete agora, né? A porrada vai estancar bonito. Consegui trazer minhas tropas pra onde eu queria, né? Vamos ver o que vai acontecer. Cara, vamos ver se a gente consegue pelo menos pegar esses malucos de um jeito mais fixo, né? Eles têm muita cavalaria, eles levaram uma grande quantidade de cavalaria para o campo. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Quantidade de crianças que tem aqui. Controle baixo, iluminação alta. Tranquilo. E vamos pegar esses caras agora. Eles fugiram porque tem menos tropas. Em qualidade. Mas bem, a gente tem tropa pra cacete, né?
Então vamos lutar a nosso favor, né? Vamos lá? Bem, minha ideia vai ser bem simples. Fazer essa linha defensiva funcionar. Botar heavy chute aqui também. Tá excelente. Então vamos lá. Vamos começar a batalha. E vamos lá, rapazes. Quantidade de cavalaria. Opa, conseguimos. Rápido, rápido, rápido. Aqui. Rápido. Ótimo, venceremos agora. Vamos lá. Loaded.
E aqui a gente tá quebrando os malucos todos. Porrada estancou bonito. Vitória. Boa vitória. Perdemos um desses cavaleiros, mas tudo bem. Liquidaremos agora. Gente, peraí, Constantinopla tá vazia. E eu tô aqui. É isso mesmo? É isso mesmo, produção? Tá de brincadeira. Que com auto resolve. Eu resolvo isso. É melhor fazer isso aqui mesmo. Tá de brincadeira. Que isso, guerreiros? Os caras deram esse mole. Eles deram mole. Que isso? Vou dar uma forçada aqui. Não, quero que você venha por cima, por cima. Por cima. Por cima. Isso. Vem por cima. Vem por baixo não. Vem por cima. Caramba, cheguei em Constantinopla sem treta. Que isso, moleque. Que isso, rapaz. Que isso. Consegui cercar Constantinopla acabando com uma guerra civil. Que show! Caramba, Constantinopla foi cercada. Vamos ver se vai aparecer um exército ou outro aqui, né? Ótimo. Caramba, rapaz. Que show conseguimos agora fazer, hein? Cara, que espetáculo a gente vai conseguir agora colocar. 14 mil. Rank de força, eu sou ainda 32, filho. Na hora de demonstrar a força, dando uma bela de uma porrada nesses caras aqui. Caramba, rapaz. Law Integrity. Já foi. E vamos ver o que vai acontecer. Bem, galerinha, vou me despedindo aqui. Mandar um alô para cada um de vocês. Agradecer muito pela interação aqui que vocês fazem no nosso canal do Arashotawa. Muito obrigado. Mandar um forte abraço para cada um de vocês. E aí, se inscreva no nosso canal se gostou do conteúdo. Entendeu? Muito obrigado aí. E é isso aí, galerinha. Forte abraço. Fui.